Pessoal, eu separei um time campeão de iscas aqui para quem está se preparando para a temporada amazônica. Eu vou separar agora as iscas da Monster 3X pelo tipo de ação, tá? Então aqui a gente tem o Shad Minnow, por exemplo. A gente tem o J-Strike. A gente tem aqui o nosso famoso e consagrado M-Action. E a gente tem aqui o nosso Baka Shad. Esses são tipos de isca, principalmente, que são utilizados em locais de correnteza, em locais de boca de lago, tá? Qual é a vantagem desse tipo de isca? Com o sistema de montagem aqui, através do anzol offset, a gente pode lastrear, a gente pode usar somente o anzol, a gente pode botar um bullet aqui na frente e a gente consegue encontrar o peixe na profundidade que ele tem, que ele estiver utilizando esses jerks, tá? Pescarias para meio de lago, por exemplo, nós temos aqui o Eshad, nós temos o Yoshi, tá? Um shad fantástico com recolhimento contínuo. Nós temos o Slow Shad, que também faz parte dessa família dos shads, que a gente vai trabalhar somente recolhendo. Às vezes a gente bate uma hélice, o peixe bate, ele não volta. É importante a gente passar com uma shad, então, fazendo a cobertura da área, e com certeza o tucunaré vai atacar. E para quem quer um pouco mais de emoção, principalmente nessa época, a gente também tem um popper de superfície, e a diferença desse popper para os demais, a gente consegue jogar lá dentro do mato e trazer o peixe lá de onde ele está, porque essa isca ela não utiliza garateia, ela utiliza apenas anzol offset. Então esse aqui é um kit completo, né, indicado para quem vai fazer essa pescaria na Amazônica e não quer perder a viagem, independente do tipo da água. A gente já fez excelentes pescarias utilizando somente a soft da Monster 3X.